Estou gravando esse vídeo aqui só para falar dos meus sentimentos neste momento, quando recebi a primeira caixinha só com 16 exemplares e ontem toda a impressão da Bíblia Prazer da Palavra, só o fascículo 5, que é o primeiro publicado, mas a ordem é mais uma ordem da produção. Eu comecei, então terminei primeiramente os evangelhos. De fato, o trabalho ficou primoroso, eu só tenho que agradecer. Firme, não é? Capa muito bonita. Agora a questão é como será a capa do próximo volume. Então, realmente, eu quero dizer para você que vou cometer aqui uma hipérbole, né? Cada minuto eu agradeço. Olha a quarta capa, olha o dorso, né? E o conteúdo é a palavra de Deus. Então, realmente, eu não tenho muito o que acrescentar, porque a emoção realmente é muito forte, tem tomado conta completamente de mim. Meu desejo é que a palavra de Deus possa chegar mais e mais pessoas de uma maneira clara. Isso é o meu propósito. Ontem eu tive uma experiência muito interessante. Eu enviei para um amigo que é um especialista em grego, um dos maiores pregadores do Brasil, vou omitir o nome dele, o rascunho, a primeira versão da carta de Paulo aos Efésios. Ele me respondeu agradecendo, elogiando, fazendo algumas sugestões de correção, corrigindo coisas erradas, palavras erradas mesmo. E eu fiquei muito... Porque o grande problema meu é o seguinte: segurança de que o material que eu estou colocando nas suas mãos é fiel. Eu não posso acrescentar nada, eu não posso tirar nada, porque a palavra de Deus é perfeita. Então, esta é, eu fico, ai meu Deus, será que eu estou sendo fiel à tua palavra? Então, não estou torcendo nada por eu ser batista ou alguma outra coisa, não é? E aí, quando alguém do calibre intelectual, espiritual, desse amicíssimo me diz que estou no caminho certo e agradece, isso que me alegra. Tenho recebido muitos testemunhos. Agora é emoção após emoção. O problema é que eu tenho que continuar para fazer a última parte do Novo Testamento, Atos. Eu cheguei ao capítulo 20, preciso vencer ainda para chegar até o 28º. Já fiz Romanos, Coríntios, não fiz Gálatas ainda, fiz Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses, não fiz Timóteo, não fiz Tito, já fiz Filemão, já fiz Tiago, não fiz Hebreus, não fiz as cartas de Pedro, não fiz as cartas de João, e do Apocalipse parei no capítulo 10. Eu preciso retomar isso para mais alguns meses poder então completar o Novo Testamento e assim continuar. Mas temos aí o lançamento proximamente com um jantar que será no Ginásio de Esportes do Colégio Batista Shepherd, no dia 9. E também depois o lançamento da Bienal, que será no feriado 7 de setembro, às 17 horas, no Rio Centro. Então, muitas emoções pela frente, me ajude aí, e eu conto com você e agradeço por receber esse meu vídeo mais pessoal de compartilhamento dessa minha experiência neste momento. Muito obrigado, graça e paz para nós, né? Para mim, mas primeiramente para você. Até não sei quanto.